vai subir não, mãe. Não vai nem descer. Descer, subiu. Ah, mudou o símbolo. Muda a fita. Amor. Sempre amorzinho. Você acha que não dá? Sempre dá. Não é? Quando você pensa que... Muito. Me avacalhou. Deixa lá embaixo. Morri? Que morri? É tudo fingimento aqui. Tudo fingimento. Foi tudo combinado. Combinou. Aí amanhã você volta, certo? Vai lá no amanhã? Não, faltava, graças a Deus. Ou não, ou não, né? Porque sábado é o dia que aí que dói mesmo. É. Aí tá, vamos combinar de visitar lá no serviço sábado, lá em Lagoa Nova Lima. Nova Lima, olha lá, vamos lá, Nova Lima. De onde é que ela tá? Nós tomamos café com você, deu um tempinho. Não consegui nem levantar do banco do carro. Ela quer sentar no peito daí pra entrar. Ela vai trabalhar só de... Ela vai trabalhar só de... Massa. Não, mas nesse sábado ela vai trabalhar só em terra. Ela entra na viatura, da viatura, aquela desse tamanho. Não, não tem, gente. Tem que segurar assim, ó, por fora, assim, puxar e sair. Só. Duas. A outra. Meu, aqui tá foda, é o cardio. Tô morrendo. Mais uma só. Boa.
essa máquina totalmente diferente. Puta que pariu. Ela é bem mais pesada. Muito. A minha leg é muito mais pesada. A posição do pé aqui, totalmente diferente. Perfeito pra morrer. Ainda mais a gente desse tamanho, a perna fica assim, ó, fechadinha. Ai. Ai. A perna não dobra. Ai. Nossa senhora. Desce. Não dá. Não vai. Dá a mão na perna. Nossa. Vai, velho. Pensei que eu morri. Tá? Vamos, Marcão, você chora, pô. Vamos. Vai perder pra dar? E essa mão aí nessa perna? Tá doendo. Quem tá doendo? A perna. Então, vambora, pra doer mesmo. Quem você me chamou? Poderia estar na minha casa, dormindo, hora dessa. Eu tô aqui, fazendo o quê? Tá me ver de longe pra poder treinar com você. Aí você vai arregar agora. Bora? Falta 30 segundos aqui, tá velho? Puta que pariu. 30, pô. Vambora. Tira a mão. Bonito. Que tá. Ela veio de longe. Ai, tá. Tá dando não. Tá sim, vamos. Bora, Marcão. Bora. Vamos. Bora. Bora. Mais um. Boa, vamos. Ai. Deixando. Nem parece treinando comigo. Querendo empatar. E agora pra sair? Fala igual eu falei pra dar. Você vai levantar o teu braço e perna. Colocar uma perna pra fora. E a outra pra lá. É bom que foi lá no meu glúteo. Vixe, mano. Senhora, eu não tô chegando nada. Nossa, tô tudo fechado. Meu pai tá luz. Eu acho que o trem foi olhado pra começar de novo, mas ela tá arrancando ele.
Essa é a fase de aceitação. Já aceitou, já tá curtindo. Tô na merda mesmo, só nadar agora. Só dá ideia errada. No próximo. No próximo ele vai treinar com a gente. Tá convocado já. Quero ver ele dar essas opiniões aí. Mas eu tô dando essa opinião porque eu sofri isso com a criança. Olha os caras mais calmos. Eu acho que eu nunca vi outro. Nesse dia eu quase chorei. Sério. Eu tava mal e os dois gritando e falando na minha cabeça. Puta que pariu. Quase que eu chorei nesse dia. Mas chorar assim, de raiva, sabe? De, tipo assim, porra, velho. De não tá conseguindo fazer as paradas. Até eu falei, já que a DAP tem que sair, a gente encerra. A gente já parou no mês pra voltar. Mas a sua. Falta a sua. Falta a sua. A última é sua. Calma. Sério? Calma. Calma. Aí, DAP. Você vai ter que ser deixado? Claro que não, aí. Tamo junto, aí. Se você vem visitar o negócio, você vai perdendo o bagulho. Ninguém solta a mão de ninguém. É pra fazer já igual. Puta, né? É isso aí. Fazendo cãibra. 20 segundos pra comprar, ué. É assim que a gente gosta. Tá no inferno? Abraço, a capeta. Vamos lá. Agora acabou o tempo, pode. Agora segunda é outro dia. O pessoal tá vendo, o pessoal tá. É. Não tá dando pra te acompanhar, não. Aqui é o seguinte, todo dia que eu treino com a Grace, é uma pessoa nova. Não, ou sozinho, né? Porque. É uma pessoa que nunca volta. É. Eu vou voltar. Eu vou voltar. Aguardaremos as coisas. Contar mais a respeito, como você ficou? Ah, daqui 2 dias, né? Que a resposta vem. Pode mandar vídeo, mandar pra mim. Vou resposta, deixar. Não. Farei registros. E esse aí foi mais um leg day da morte. Você acha que eu tô tremendo? Morri, mas passo bem.